Oi galera, tudo bem com vocês? Hoje trazer tudo pra frente, ó. Mal tudo mesmo. Que eu tô precisando, né? Agora deixa eu mostrar minha cara. Oi galera, hoje a gente vai fazer uma slime de mel. Uma slime de mel. Uma slime com cor de mel. Só que não vai ser tão mel assim. Vai ser mel com estrelas. Não sei nem porque eu peguei essas bolinhas. Mas eu acho que eu não preciso mais disso, então... Corre. Chega de novo. Pra fazer essa slime de mel, eu só preciso de cola transparente de slime, ativador, desativador, corante amarelo com um pouquinho de cor de mel e umas estrelinhas para enfeitar, né? Para não ficar só mel. Agora vamos colocar a cola. Cola. Tá bom. O corante. Pronto. Olha, galera. Agora, olha, vou mexer pra vocês verem. Olha essa cor, que linda. Ela é bem cor de mel. Ela é super cor de mel. Olha, galera. Com o negócio já misturado, eu vou colocar as estrelinhas para decorar nossa slime de mel, né? Acho que tá bom, porque tem que ser slime de mel só. Bem só. Coitada. A gente coloca o desativador. Para disso. Pronto. Desativador. Agora a gente vai mexer com tudo, né? E dar mais corante aqui pra cá, né? Olha, galera. Tá bem assim, na cor que eu queria que ficasse. Cor de mel mesmo, hein? Eu tô amando. Agora a gente vai colocar o ativador. Pouquinho por pouquinho, então vai ser na tampa. Pronto. Coloquei, agora, gente, vamos mexer. Olha, gente. Ai, meu Deus, tá ficando no ponto. Eu vou mexer bastante, hein? Acho que vou precisar de mais ativador. Aqui, mais um pouquinho de ativador. Coloquei, vamos mexer. Olha só isso, galera. Vamos colocar agora mais do que tem na tampa, né? Olha, agora já dá pra mexer na mão, eu acho que não. Pronto, agora sim. Eita! Que isso? Não entendi, hein? Olha, gente. Horas. Deixa eu só esse garfo, né? Ui, tá meio colorante ainda. Eita, galera. Uou, tá amarela. Eu amei essa cor, gente. Vou colocar mais um pouco de ativador, né? Pra slime
Não grudar mais na mão. Tá caindo o slime. Ai, gente, daqui a pouco essa slime... Ó, vou contar pra vocês. Daqui a pouco essa slime já não mais gruda. Eu tô amando fazer slime com vocês. Desde quando eu ganhei o kit de slime. Da minha primeira slime e da minha última slime. Qual será a minha última slime desse canal, galera? Acompanhe o canal e vocês vão ver qual vai ser a última slime minha que eu vou fazer no canal. Não é essa, gente, porque por enquanto eu vou fazer mais slimes ainda. Agora vamos continuar mexendo. Eu já fiz uma slime transparente, ela tá lá em cima. Olha, gente, acho que já tá bom, né? Mas ela ainda tá grudando muito. Pronto, galera. Agora, gente, acho que foi, hein? Acho que foi, hein? Ou não? Acho que não. Acho que não, né? Não foi ainda, gente. Tem que colocar mais ativador na tampa. Eu tô achando que cada slime precisa de muito ativador. Nossa. Olha, gente, acho que foi agora, hein? Acho que foi, hein? Ai, gente, acho que esse vídeo só vai ser eu mexendo a minha slime pra ficar ativada, eu conseguir mexer nela sem grudar na minha mão, né? Acho que vai ser isso mesmo. Tô tendo que mexer, não tá dando nada, hein? Opa, eu acho que agora deu alguma coisa, hein? Eu acho que agora que eu vou parar de mexer essa slime. Olha, gente. Colocando as slimes aqui pra não grudar, ó. Minha mão já tá sem slime. Ah, meu Deus, mas acho que não, hein? Ai, gente, por que essa slime só gruda em mim? Pronto, agora são os ativadores suficientes, né? Olha, porque já estica. Ai, eu tô mexendo bastante aqui. Não sei qual vai ser o ponto dessa slime. Eu preciso ir rápido também, né? Acho que esse vídeo vai ser só mexendo a slime, né? Pronto, eu não fiz nenhuma slime de mel. Tem uma slime grudenta aqui que se eu botar na minha mão ela começa a grudar. E pronto! Fim do vídeo. Ó, gente, tchau.